Se você der like nesse vídeo e se inscrever no canal nos próximos 5 segundos, você vai ganhar todas as partidas que você jogar no Fortnite. E fala aí, maninhos, eu sou o Incas e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje tô aqui então com vocês no Fortnite pra trazer mais um vídeo muito legal. Hoje eu vou trazer aqui então pra vocês falando aí sobre o novo passe de batalha da temporada 5, a próxima temporada aqui do Fortnite, que já vazou nos arquivos do jogo. E ele pode estar trazendo aí um sistema completamente diferente do que a gente já viu pra passe de batalha e pra várias coisas aqui no Fortnite. Mas você não pode esquecer então de deixar o seu like nesse vídeo, de se inscrever aí embaixo no canal e ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo novo. Tem vídeo todos os dias, 11 horas da manhã. E a gente tá quase chegando aí na nossa marca de 135 mil inscritos, mano. Então já vai se inscrevendo aí, manda pros amigos. E muito obrigado a todo mundo que tá ajudando a gente a chegar nessa marca. E o João Arthur falou aí pra você que se o código Incas você apoiar, a sua vida irá mudar. Então já sabe, mano, apoia o código Incas lá na loja e muito obrigado. E eu vou mandar a skin do Cavaleiro Fantasma que tá aqui na loja de presente pra um inscrito. Lembrando que você tem que ser inscrito, deixar o like nos vídeos e ter o sininho ativado aí embaixo. E claro, me segue lá nas redes sociais. E escolhi um inscrito aqui que eu sei que fez tudo isso. Vou clicar em continuar, escolher o presentinho e presente enviado com sucesso. E lembrando que eu tô adicionando todo mundo que apoia o código Incas lá na loja de itens. Então apoia você lá também, me marca nas redes sociais ou comenta aí embaixo o link plataforma que você apoia. E quem sabe você não é o próximo. E eu queria inclusive mandar aquele salve aí pro Yuri Matheus, que me marcou nesse stories lá no Instagram mostrando que ele apoia o código Incas. E se você não me segue, segue lá e me marca aí no stories apoiando ou fazendo alguma compra com código pra tá recebendo aquele salve aqui no começo dos vídeos. E muito obrigado, maninho. Enfim, rapaziada, vamos logo pro vídeo aí então falar sobre esse novo passe de batalha e esse novo sistema do passe, bora lá. Bom, beleza, manos, pra gente falar sobre isso então, eu vou cair aqui na serralheria, que é o lugar mais tranquilinho da gente cair, e aí a gente vai ter tempo pra falar sobre tudo isso. Porque basicamente aí então, pelo que vazou aí nos arquivos do jogo, o passe de batalha aí da temporada 5 pode estar chegando de uma maneira completa, completamente diferente, ou até mesmo ele pode ter dois passes de batalha ao invés de um só na temporada, como a gente já tá acostumado. E o melhor de tudo, como eu já falei, né, é que é uma maneira completamente diferente que vai funcionar esse passe e que pode acabar sendo melhor aí pra muita gente e que também é muito legal. Mas ok, né, a gente já caiu por aqui. Antes de qualquer coisa, como sempre, a gente tem que focar também em pegar alguma arminha, porque se cair alguém por aqui, a gente tá muito lascado. E a gente já encontrou dois, mano, vou tomar eles aqui e a gente vai ficar muito mais protegido. Aparentemente o baú que fica aqui em cima da serralheria então só decidiu não spawnar nessa partida aqui, mas não tem problema, né, porque a gente sabe que aqui embaixo também tem bastante baú, então pelo menos eu espero que os aqui de baixo tenham aparecido. Olha só, tô ouvindo que tem um aqui então atrás desse portão, já vou abrir e tá, né, veio uma famas e a gente já tinha uma, mano, que droga. Mas, pelo menos, enquanto a gente vasculha, a gente pode ir quebrando bastante pallets de madeira e tudo mais e conseguir ficar full de madeira bem no comecinho da partida. Esse é um dos melhores benefícios da gente cair aqui pro lado da serralheria, né? Eu vi que tem uma pumpzinha aqui em cima, mano. Beleza, pelo menos de perto, então, a gente já tá protegido. E de longe dá pra gente se proteger com a famas, né? Então, tudo ok. Opa! Veio até uma pumpzinha da azul pra gente aqui, mano. Bem melhor do que a gente tava. Mas, enfim, mano. Manos, enquanto eu continuo procurando algum loot bom e também vou farmando material, eu já vou começar a falar com vocês sobre esse novo passe de batalha. Mas você não pode esquecer de já deixar o seu like nesse vídeo, se inscrever aí embaixo no canal e ativar o sininho. E basicamente, manos, atualmente a gente sabe como que funciona, né, o sistema de passe de batalhas aqui do Fortnite, porque ele funciona aí da mesma maneira há muito tempo. E inclusive depois que o sistema de passe de batalha aqui do Fortnite fez muito, mas muito sucesso, vários outros jogos começaram a copiar esse sistema, né? Que basicamente é o que, rapaziada? Todo começo de temporada a gente tem aí um passe de batalha diferenciado chegando pro jogo. São sempre aí 100 categorias, né? Todas elas aí dão presentes diferentes a cada categoria que você consegue subir. E o level máximo que você consegue chegar aí pra desbloquear o seu passe completo é obviamente aí no level 100, que é o level máximo do passe de batalha. E o Fortnite já segue assim, né? Nesse esquema aí de passe de batalha, desde os primeiros passes, na verdade desde o primeiro passe é a mesma forma. A única
única coisa que mudou, né, no decorrer das temporadas e no decorrer dos anos de Fortnite é a maneira com que eles organizavam e faziam você conseguir liberar as recompensas do passe. No começo, então, a gente liberava o passe apenas fazendo as missões semanais, né? Muita gente tá acostumado agora com o sistema de XP pra você conseguir liberar os passes, porém, nem sempre foi assim. Antigamente era bem mais difícil você conseguir liberar o seu passe completo, você tinha que se dedicar muito mais aí pro jogo, porque você basicamente só conseguia liberar as categorias aí do passe de batalha, simplesmente fazendo as missões semanais, porque elas davam estrelas aí do passe, e a cada 10 estrelas você upava um nível. E cada missão aí, normalmente, ela dava pra gente 5 estrelas, mano, ou seja, são duas missões semanais aí pra você liberar um nível do passe, e isso acabava tornando muito difícil todo mundo aí liberar o passe completo. Principalmente porque tem muita gente, né, que não gosta de ficar fazendo missão, que gosta simplesmente de ficar jogando o jogo por diversão, e isso atrapalhava muito, né, esses players mais casuais, assim como eu e assim como eu sei que muita gente é, a liberar o passe completo de todas as temporadas. E depois eles perceberam, então, que isso estava fazendo ficar meio chato para o pessoal, né, que queria liberar da maneira mais simples, eles simplesmente decidiram criar esse sistema de passe de batalha que a gente conhece hoje, aonde cada nível de experiência que você upa é um nível do passe também que conta. Ou seja, manos, você consegue upar seu nível de XP até o 999, né, em cada temporada, o que é meio impossível alguém chegar no nível tão alto assim, mas ao mesmo tempo, quando você chegar no level 100, você já vai ter liberado o seu passe todo, que foi uma coisa que eles tornaram muito mais fácil da gente estar conseguindo o passe completo. Porém, segundo um leaker aí, né, um vazador de arquivos do jogo, compartilhou aí no Twitter dele, o Hypix, como vocês estão vendo aí na tela, a Epic Games tem testado aí, né, um novo modo de passe de batalha que funcionaria com uma assinatura mensal. E essa assinatura mensal funcionaria da seguinte forma: assim como você assina Netflix ou qualquer outra coisa, ou assim como você também pode assinar o clube de membros aqui do canal, que vale muito a pena e é muito legal, é só você clicar aí embaixo no botão seja membro e conferir qual é o melhor pacote pra você. Você vai estar podendo fazer uma assinatura mensal de um passe de batalha que vai te dar muitas e muitas recompensas. Basicamente, manos, ele falou que nos arquivos do jogo aí ainda não tá definido, né, o preço que essa assinatura custaria aí pro jogador final, que somos nós, os players aí do Fortnite, mas basicamente os arquivos indicam que existe um novo passe de batalha, onde você vai poder pagar essa sua assinatura mensal, que você pode literalmente pagar todo mês ou deixar já pra cobrar sozinho do cartão, e aí todo mês você vai pagar sozinho e não precisa se preocupar com ele renovar, e ele pode estar custando algo entre $4.99 e $14.99, ainda não tem um preço, né, muito bem definido, mas ele vai estar entre essa faixa de preço. E, inclusive, quando ele chegar aí pra loja, e se ele chegar mesmo na temporada 5, você não pode esquecer de comprar, apoiando, obviamente, o código Incas. E muito obrigado a todos os maninhos que apoiam o código Incas lá na loja, um grande salve. E basicamente, manos, ele funcionaria como se fosse aí um passe extra, né, de batalha pra gente, um segundo passe que a gente vai poder estar assinando, e ele vai trazer pra gente algumas recompensas diferenciadas aí, né, do novo passe de batalha, e também alguns itens e V-Bucks muito legais. Basicamente aí, como o primeiro prêmio por ter esse passe novo assinado, você ganharia o passe de batalha em todo o começo de temporada. Ou seja, manos, sempre que uma temporada nova aí do Fortnite chegar, você não precisaria estar comprando passe de batalha outra vez com as suas V-Bucks, porque você ganharia ele completamente de graça por ter essa assinatura do passe. Além disso, sempre a gente tá recebendo aí novos pacotes iniciantes na loja de itens que acompanham uma skin, V-Bucks e também um acessório para costas ou uma picareta. E aqui no Brasil ele custa algo em torno aí de R$12,99 ou R$14,99, eu não tenho muita certeza, só sei que é muito baratinho. Se você sabe ao certo quanto custa os pacotes iniciantes aqui no jogo, comenta aí embaixo, quero muito saber, porque eu não lembro o preço certinho. E basicamente, sempre que um novo pacote iniciante tá chegando aqui pro jogo, você também vai estar recebendo ele, acompanhado de tudo que ele pode te proporcionar. E também mensalmente, né, toda vez que a sua assinatura mensal renovasse, você iria ganhar 1000 V-Bucks no Fortnite, 1000 V-Bucks completamente de graça. Ou seja, se você tivesse assinatura aí durante o ano todo, você já teria aí mais ou menos 12.000 V-Bucks pra gastar apoiando o código Incas e lá na sua loja de itens. E se parar pra pensar por esses benefícios, manos, de você ter o passe de batalha, de você também ter acesso aos pacotes iniciantes e a 1000 V-Bucks de graça por um preço bem acessível, com certeza vale a pena. E tem um maninho bem aqui na nossa frente, manos, calma lá, vamos rushar aqui pra cima dele, e eu vou derrubar esse cara, rapaziada, ele vai cair lá de cima, e esse aqui vai se lascar.
E beleza, né? Ele acabou fugindo ali com a granada de impulso. Então tá, né? Fazer o quê? Ih, eu morri de queda, mano. Não acredito nisso. Mas basicamente esse passe de batalha ia te dar, né, esses prêmios que eu falei pra vocês. Você ia ter pacote iniciante, passe de batalha grátis e também V-Bucks grátis todos os meses por uma assinatura mensal aqui do jogo. Eu queria muito trazer esse vídeo pra informar sobre esse vazamento pra vocês, porque eu fiquei muito feliz com esse passe de batalha extra que a gente vai poder estar tendo. Comenta aí embaixo opinião sobre ele, não esquece de deixar o seu like nesse vídeo, de se inscrever aí embaixo no canal e ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo novo. Apoia o código Incas lá na nossa loja de itens pra dar aquela força pro Incasão. Muito obrigado a todo mundo que apoia. E não esquece de me seguir lá no Instagram, no Twitter também, me marcar apoiando o código Incas ou fazendo alguma compra pra receber aquele salve aqui nos vídeos e eu tá te repostando no meu perfil. E tão aparecendo alguns vídeos aqui no final, clica neles que eu tenho certeza que você vai gostar. E tamo junto, rapaziada. Muito obrigado a quem assistiu esse vídeo até aqui. Até o próximo vídeo e eu fui!